aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês e hoje com um vídeo muito bacana. Falando das missões no Clash Royale. Tudo que a gente queria, né, galera? Aquelas missões diárias que dão recompensas e vamos ganhar baús. E eu vou trazer pra vocês hoje, a primeira missão que eu vou mostrar pra vocês hoje, ganha um baú super mágico. Um baú muito especial e você vai ver aí na tela agora, rapaziada. Esse aí, ó. A gente vai precisar completar 500 quest points, que são aquelas insígnias que estão do lado da quantidade 0/500 ali. Completando 500 dessas quest points, a gente ganha um baú super mágico. E como a gente vai ganhar? Completando as quests, as missões que estão aqui embaixo e que aparecem diariamente. É isso mesmo, vou mostrar pra vocês mais detalhadamente. Bom, a primeira missão que temos ali é: use itens baratos. Jogue cartas que custam 2 ou menos de elixir 50 vezes em batalhas 1v1. Então a gente ganharia 10 gemas e 20 quest points. E aí já ficaríamos 20/500, beleza? É mais ou menos isso. A outra ali é: use o tronco, também ganha 20 quest points e 20 gemas. Temos também: use feitiços 50 vezes feitiços em batalha 1v1. E aí a gente ganha 370 de ouro, galera. E também alguns quest points, são 20 quest points. Uma coisa muito engraçada e muito legal também: se você achou algum deles muito difícil e não quer completar, quer trocar, dá pra você fazer isso também. Você vai simplesmente clicar nesse xizinho aí. Eu gravei esse vídeo e tô falando assim, narrando agora pra vocês, explicando melhor. Como você vai fazer? Você clica no xizinho e aparece isso: substituir a missão. E aí ele fala ali que só é possível substituir uma missão por dia. Então cuidado, presta atenção na missão que você vai substituir, porque depois trava, ó. Fica com essa mensagenzinha do X apagado e você não consegue mais trocar. Ali apareceu: use épica, e aí eu preciso usar cartas épicas 40 vezes em batalha 1v1. A anterior era pra utilizar o feitiço 50 vezes, isso mesmo. Quase esqueci. Bom, completando essas quests, você vai ganhando quest points, e aí você vai completando uma atrás da outra, espera o período e completa de novo. E aí, provavelmente, mais ou menos uma semana, você deve ganhar, ou até antes, de repente, não sei como vai ser, você ganha o seu baú super mágico nesse caso, porque tem vários baús e vou mostrar pra vocês. Bom, completamos aí na máquina mágica da edição, né, a primeira missão. E vamos coletar ali a recompensa. Completamos ali, ó, 50, usamos 50 vezes. E aí a gente vai completar, resgatamos, ganhamos 20 gemas e também 20 quest points. E aí a gente já zerou uma quest e já aparece ali, ó: próxima missão em 22 horas, galera, beleza? Então essa missão só vai retornar daqui 22 horas. E aí a gente vai ver ali, ó, apagou ali, ó, você viu que eu testei ali, cliquei no xizinho apagado. Não dá pra trocar mais nenhuma quest, nenhuma missão. E agora, com a mágica da edição, a gente vai coletar as outras duas para completar 60 quest points e fechar todas as missões do dia, né? As missões do dia. Diariamente, 3 missões, você pode trocar uma. Completou as três, tem que esperar mais 22 horas. Eu coletei as recompensas nesse vídeo aí também e já juntei 40. Agora eu vou coletar a última, chegamos a 60/50. Falta bastante, né, galera? É, falta bastante. Com o milagre da edição, eu vou completar as quests, as 500 que é necessário para o baú super mágico. Vou completar, vou pôr até umas a mais, pra já mostrar pra vocês que se você passar das quests necessárias, você acaba deixando acumulada para a próxima. Como acontece já no baú da coroa, quando você consegue 3 coroas e só precisava de uma pra fechar o baú da coroa, as outras duas vão pro outro baú. Aqui acontece a mesma coisa. Vamos completar ali 500, eu vou abrir o baú super mágico, eu abri o baú super mágico, aí veio ouro, veio coletor de elixir, fornalha, eu não dei sorte, será que eu dei sorte? Eu não dei sorte, tá, vou falar pra vocês, não dei sorte. Veio Torre Inferno, Cabana de Goblins, também ali Goblins, e por último veio um Tornado. Não veio lendária nessa carta, nesse baú. Agora eu vou mostrar pra vocês porque o que eu falei lá que acumula pra próxima, como eu coloquei muito quest point, ele foi acumulando. E aí é bom que eu mostro pra vocês os baús que aparecem aqui nas missões, e isso é muito importante pra vocês saberem também. Aparecem aí baú de ouro, como vocês estão vendo aqui também. Eu vou abrir o baú de ouro também. Baú de ouro é 50 quest points, ou seja, em um dia você mata um baú de ouro. Só o baú super mágico, que acaba sendo muitos dias. E também você vai ver o baú lendário, sim, porque você vai ganhar sim baús lendários nessas missões diárias. Bom, eu abri o baú de ouro ali, ó. Veio arqueiras, goblin com dardo e também cabana de goblins. E por último, espírito de fogo. Bom, eu tô falando pra vocês o quê? O que eu quero dizer é que são vários baús, ó. Agora é baú gigante.
E sempre que vier um novo baú, você vai ter as missões, com as missões você vai conseguindo as quest points pra poder abrir esse baú. Aqui eu já deixei várias abrindo, eu coloquei na mão as... Nossa, Jesus Cristo, mano. Tomei um susto, irmão. Era minha gata, calma, meu Deus. Bom, vamos lá, vamos continuar. O baú gigante eu abri ali, vocês viram, tem baú mágico também. O baú mágico custa 300 quest points. É bom que você vai vendo aí quanto custa cada baú nesse novo modo aí de missões no Clash Royale. Abri também o baú mágico aí pra ver se vinha alguma lendária, mas não dei sorte também, galera, não dei sorte também. E aí, temos também um baú épico. O baú épico é 350 quest points, galera. Bom, você vai ter ideia de quanto você vai precisar de quest point e também de quanto tempo você vai levar pra abrir este baú que você ganhou. Ó, veio novamente, já rodou o ciclo, já veio novamente baú mágico. E na sequência, um baú lendário. Um baú lendário, 400 quest point. Lembrando que todos esses números podem mudar até a data do lançamento, a data da atualização efetiva, galera. Então, por enquanto é mais ou menos isso. Vocês viram que o baú super mágico vale 500 quest points e o baú lendário 400. Não sei se vai ficar isso até o final, mas por enquanto é isso que a gente tem, galera. Bom, vamos abrir aqui o baú lendário também. Eu abri, lembrando que eu gravei esse vídeo, só tô mostrando pra vocês como funciona a nova forma de missões no Clash Royale. Ganhamos uma princesinha neste baú lendário. E já rodou e já veio um baú épico. E aí você tem todas as quests novamente. Depois, ao final de um dia, virou o dia, já vem novas quests, você começa a ganhar elas de novo. E aí conta pontos pro seu novo baú que tá lá em cima sempre. Então, completou as quests, vai ganhando quest points. Completou as missões, vai ganhando quest points pra poder ganhar o baú que tá naquele momento em cima pra vocês. Zerou o baú, já vem outro baú, galera. É isso, é muito top e eu gostei demais dessa novidade. Lembrando que é apenas a primeira novidade dos Sneak Peeks. Então fica ligado porque a atualização tá muito top. Esse foi o Sneak Peek 1 pra vocês. Tamo junto, não esquece de se inscrever no canal e voltar aqui amanhã porque vai ter mais Sneak Peeks. Tamo junto e se aparecer alguma coisa nova antes, eu volto correndo aqui no canal. Beleza? Um abraço, é nóis, fui! E hoje nós grita pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vida me